Oha. A Mita me enviou. Ela disse que você pode ter algum tipo de problema com animais selvagens. Amita, não faço ideia do que eu vim fazer aqui. Lobos são um problema comum na fazenda da Canaã. Ela matou vários deles, mas esse ano eles estão especialmente agressivos e estou preocupada. Tenho um covil deles por perto. Acabe com todos. Acho que Canaã tem suprimentos estocados na fazenda que você pode usar. E AJ, esfole os lobos. Sempre podemos aproveitar as peles. Thank you.
Oi. Badra, tudo bem? Tudo. Eu trouxe estas peles. Achei que talvez pudesse usá-las. Elas são boas, AJ. Mas pode ficar com elas. Ela tem o suficiente para os quadros Tanka. Desculpa, Tanka o quê? Esse é sobre a vida de um guru. Esse é sobre o demônio Yalung. E aquele outro é sobre a deusa Kira. E aquele outro é sobre Badra. A próxima é Tarum Matara. A Tarum Matara é uma deusa de carne e osso, para quem acredita no Sabal. Isso não é vida para uma criança. Ser tratada como objeto, como coisa. Obrigada por ajudar. Depois, vamos te mostrar como usar isso. AJ, quando tiver tempo, vá visitar o Longinus. Ele é um amigo do Caminho Dourado e ficará grato por você ter ajudado a gente. Você disse Longinus? Sim. Ele é um traficante de armas e padre. Dá pra acreditar? Longinus é meio louco, mas se você quer armas, é ele quem deve vir. Vou atualizar seu mapa. Thank you.
Muito obrigado. Espero nos... Vermos de novo. Thank you.
Pirates. Estão seguindo minha lógica? Entende o que quero dizer? Nós mesmos somos os fusões. Ainda matamos as porras dos animais, ainda contamos com os animais, e esse é o ciclo da vida, maluco. Os fusões só geram fusões. Tem essa lógica. Esse é o tamanho da zona aqui em Pirates. Guardamos um pouco por tanto tempo que até matamos um animal na chance de que seja a reencarnação de alguém que não buscamos em algum ponto da nossa vida. Tipo assim. Tem sangue novo no caminho dourado. E é por olha isso só o que o vento trouxe. Fique à vontade, dê uma. Considerando a guerra, você tem sorte de ainda poder comprar e vender itens. Fique seguro. Thank you.
Não se preocupe, a área está segura. Seu nome? É E.J. Bem-vindo à minha igreja, longe da igreja. Que vende armas? Claro! Porque os humildes herdarão a terra, meu amigo. Eles só precisam de algumas armas boas. Apocalipse 5, versículo 5 é uma leitura bastante proveitosa. Então um dos anciãos disse para mim: não chore! Eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, triunfou para sim abrir o livro e com ele os seus sete selos. É nosso Salvador! É o nosso Salvador que retornou como leão, um guerreiro! Isso me fez parar para pensar. E quando o Filho de Deus voltar à terra, que arma ele usará? O quê? Quando Cristo voltar para quebrar os sete selos e arrebatar seus fiéis, ele vai voltar como leão, não é? Um leão precisa de dentes. Que arma Jesus escolheria? Deuteronômio 32, versículo 47. Por que esta palavra não vos é vã, mas é a vossa vida? Ou talvez Apocalipse 19, versículo 11. A sabedoria do homem lhe dá paciência. Do que você está... Um soldado sabe! Um soldado sempre sabe. Pois já vimos o arrebatamento e sobrevivemos. Precisarão de armas para fazer a obra do bem, AJ. Porque cada arma é uma Bíblia. Porque cada bala é um sermão. Vou te dar alguma coisa por cada torre de rádio que você libertar das mentiras do pagão. Vou te dar algo. Um prêmio. É a vontade de Deus. Tome. Isto é pela primeira. Manapur está sob ataque. Precisamos de guerreiros Sabá, agora. O que está acontecendo? Estamos sendo atacados. Fica longe. Merda. E então disse-lhes: vão pelo mundo todo e preguem o evangelho a todas as pessoas que são fruto da criação. Lembrar como era antes, AJ. Sua mãe e eu, você no colo dela. Ai, aqueles eram bons tempos. Ela nunca foi tão feliz, e eu diria o mesmo por mim. Te
tínhamos tantos planos, não só para nossa pequena família, mas para Kirat. Nem sempre foi assim. Sinto falta daquele tempo. Ai, mas é tarde demais. Eu tentei mesmo, mas... Este lugar é destruído. Tente não deixar que te arrastem junto, AJ. Este Wari não te mandou de volta para isso. Sabal, como é que eu posso ajudar? Droga! Seja discreto e salve o máximo de pessoas que conseguir. Não estou muito longe, já vou chegar com reforços.
vindo para a comunidade Puka. É lá que a Badra fica. AJ, tira ela de lá. Tocando o pente, me cobre! Eu tô bem. O povo precisa vê-la. Será um consolo pra eles. Ela é só uma criança, Mal, e ela está morrendo de medo. Vou levá-la para casa. Daí tomamos conta do povo, ok? Obrigada. Você vai ficar bem. Isso que ganhamos por resgatar o AJ. Atacamos a casa do Paul e ele massacra uma vila. A culpa não é do AJ, é minha. Mas não podemos nos preocupar com isso agora. Eles invadiram o posto avançado e estão com reféns. Certo. Primeiro, posto avançado. Sem ele, ficamos isolados dos outros. Vem. O que houve? Precisam de mim em Banapur. E a Mita está focada no posto avançado. Então você precisa ajudar os reféns. Sei que peço muito, mas precisam ser resgatados antes que a gente tome o posto de volta. Mas a Mita disse que... O posto avançado é importante. Mas nossa prioridade deve ser a vida dos reféns. O povo de Kirat depende do caminho dourado para sua proteção. Não podemos decepcioná-los. Resgate os reféns, irmão. Você viu meu irmão? Alguém viu meu irmão?